Tá filmando. Tá, partiu o segundo. Tá, viu, mano? Vai, Linha, viu, mano? Vai. Cinco chances. Incrível. Incrível a jogada do Neguinho na Santa Rosa. É. Uma. Escapou agora, Neguinho. Uma. Isso é. Meter a rosa por trás da preta e meter a marrom. Quase que impossível. Amigo da Rede Globo! Amigo da Rede Globo! É, agora ninguém erra mais. Eu vou matar essa bola aqui colado. É, mais 50? Vai, valeu, espera. É na mesa mesmo, acabar a sorte. E aí, está colada mesmo? Não cai não, perdi meu sucesso.